aqui a louça do café da manhã. Hoje eu sujei louça, viu? Que eu resolvi fazer suco. Amanheceu mais abafado por aqui, então eu resolvi tomar suco agora no café da manhã. Aí faz suco, faz café, corta fruta. Quando vê, dá aquela louça enorme, né? Pra gente poder lavar. E já tá quase na hora já de eu vir pra cozinha pra poder fazer o almoço, porque hoje eu tenho que fazer de tudo. Vou ver se eu faço um músculo com batata e cenoura, uma couve refogada, arroz fresquinho e feijão. Eu acho que sobrou de ontem ali, então não vou precisar cozinhar feijão não. E ontem, pessoal, o Vitor foi no mercado pra poder comprar um músculo. Eu tinha comentado com vocês do lockdown aqui na minha cidade, né? E agora complicou um pouco mais, gente. Os ônibus agora, a partir de 8 horas da noite, né, pra quem trabalha, assim, precisa ir pra casa, já não encontra mais condução pra poder ir embora. No supermercado fecharam alguns setores, né, de venda de produtos, igual... Nossa, eu fiquei boba hora que o Vitor me mostrou o vídeo. É, tipo, garrafa de café. Se você precisar comprar garrafa de café aqui no supermercado, você não pode, sabe? Tá tudo lacrado. Eu fiquei boba na hora que o Vitor me mostrou isso. Eu falei, gente, meu Deus, copo, prato, nada disso é considerado produto essencial, então não pode ser comprado. Eu ainda não li o decreto, então eu não entendi muito bem. Vou começar a fazer aqui o meu músculo cozido. Vou adicionar aqui azeite. Vou colocar aqui meu tempero caseiro. Vou dar até uma fritadinha nesse alho e essa cebola antes de colocar o meu músculo aqui. E agora eu vou colocando o meu músculo aqui. Eu vou fazer quase 1 quilo de músculo, que eu vou fazer para poder sobrar para amanhã pro meu segundo prato. Vou dar uma douradinha nessa carne antes de acrescentar aqui o resto do tempero. Minha carne já tá bem douradinha, agora eu vou usar aqui esse molho inglês. Eu gosto muito dos ingredientes dele, gente, porque ele não tem caramelo 4, tá? Então eu gosto bastante. Eu encontrei ele no Sam's Club, mas eu também já vi dele no Hortifruti, tá? Nos outros mercados eu só não vi porque eu não procurei. E, nossa, sério mesmo, eu gosto bastante dele, ele não é salgado, tá? Ele é maravilhoso. E parece, não tenho certeza, que ele é um verdadeiro molho inglês, porque ele vem bem daquela região ali, sabe? Onde ele é produzido. Vou acrescentar aqui um pouquinho de pimentinha do reino. E vou acrescentar o sal também, porque eu não acrescentei o sal até agora, né? Deixei pra poder acrescentar agora aqui, porque se eu deixo pra poder acrescentar antes da carne selar, ela vai perdendo caldo aqui e vai ficando uma carne mais dura. Ai, gente, essa carne vai ficar maravilhosa. Eu tô conseguindo já sentir o sabor dela. Vou acrescentar aqui folhinhas de louro. E vou acrescentar água pra ela poder cozinhar. Vai sair aqui uma carne dos deuses. Vamos nos atualizar aqui, né, Madu? Madu já tá ali arrumando a mesa. Teve uma moça que me perguntou de onde que é esse suplá que a Maria... Acende a luz aí pra mamãe, Duda, senão fica escuro. Teve uma moça que perguntou de onde que é esse suplá aqui, gente. Eu comprei ele na loja física aqui da minha cidade, da Camicado, tá? Ele parece, não, ele é feito de palha, só que ele era mais escuro. Ele chega com um cheiro muito forte, sério mesmo, a ponto de você não conseguir, assim, sabe, comer aqui com ele embaixo. Mas aí eu coloquei no sol, parece que ele secou e agora não tem mais cheiro.
Então eu comprei ele na loja física aqui da Camicado, tá bom? E já tem um tempo já. Aqui na minha cozinha agora eu vou só finalizar o almoço. Vitor trouxe morango, então eu tô higienizando o morango. Tô higienizando ali também hortelã, que a gente vai finalizar o nosso tiramisu, lembra? E a cebolinha também, que eu vou finalizar aqui agora na nossa carne. Só vou colocar nela uma cenoura e batata, porque... Ah, gente, a batata fica com o gosto da carne, que fica delicioso. Então eu usei esse cloro aqui, né, que eu já mostrei pra vocês, que ele serve tanto pra roupa quanto pra desinfetar alimentos, mas aí tem que estar especificando aqui atrás. Piquei também a minha couve e guardo metade dela assim no saquinho, ó. Também higienizei ela antes de guardar. E assim, gente, aqui em casa dura até uma semana, tá? Em vlogs bem passados aí de anos atrás eu já mostrei isso pra vocês. Mas dura porque eu mantenho ela sequinha e eu higienizo ela antes, tá? Como é algo que vai ser refogado, você não precisa higienizar... É, na hora, né? Igual, por exemplo, eu higienizei tudo porque parte dela iria ser guardada, então foi por isso que eu higienizei. Mas se você picar e já levar ela pra refogar, não tem necessidade de higienizar, não. Agora, quando eu falo higienizar, gente, é colocar na água clorada, tá? Aquela aguinha tem que passar. Já saiu toda a pressão da minha carne, eu vou abrir a panela aqui junto com vocês. Ó, saiu toda a pressão, vamos ver se essa carne cozinhou. Nossa, desliguei ela na hora certa. Pro próximo prato eu preciso dela desfiada. Tá no ponto, gente. Tá quase desmanchando. Vou adicionar aqui a batata junto com a cenoura. Vou dar só uma misturadinha aqui pra ela poder pegar esse gosto da carne. E vou colocar aqui na pressão, gente, mais uns 10 minutos. Essa minha carne vai quase que desmanchar, tá? Mas não tem problema não, porque a gente ia comer ela aqui agora e o restante eu já ia ter que desfiar mesmo. E olha que eu deixei ela 25 minutos só, era pra ter deixado 15. Eu não tiro a folhinha, tá? Do morango, que é vitamina C. Eu só tiro quando a folhinha tá muito feia, sabe? Quando ela tá queimada, aí eu tiro pra poder jogar fora. Vou deixar ele aqui, tá bom? Pra poder pintar o panqueca que o marido dá. Panqueca não, Duda. O que você gosta? Panqueca. Panqueca, né? Panqueca de morango. Vou pedir pra ela amanhã, no café da manhã. Duda não pode ver morango aqui em casa porque ela quer panqueca. Aqui em casa, quase todos os dias, está tendo angu. Toda vez que eu faço alguma coisa refogada, tipo couve, almeirão, igual foi esses dias para trás aí, né? Eu faço angu, gente, porque combina super. Aí, o que eu faço? Eu coloquei aqui, ó, um tablete de tempero caseiro. Esse tempero caseiro aqui é de frango, né? De alguma sobrecoxa que eu fiz aí uns dias para trás. Só que eu geralmente não coloco isso tudo que vocês estão vendo aqui não, tá? É que esse daqui eu tinha congelado ele para poder fazer risoto. E agora que não deu muito para separar, eu acabei adicionando ele todo aqui. Mas o angu fica muito gostoso quando a gente coloca assim um caldo de carne. Ainda mais caseiro. E o segredo dele é ficar mexendo assim para ele não embolar, né? Já até derreteu aqui já o caldo, ó. Fica muito gostoso, gente, quando a gente coloca assim um caldo de carne. Já saiu todo o vapor aqui da nossa panela de pressão. Ai, gente, que delícia! Agora sabe o que eu vou fazer? Vamos ver se ainda sobrou aqui, ó. Sobrou. Vou pegar aqui um pouquinho desse caldo da carne. Vou adicionar aqui na nossa couve pra poder refogar ela. E vou adicionar aqui agora uma cebolinha na nossa carne. Tá prontinha! Então no nosso cardápio de hoje tem couve refogada, né, refoguei ela aqui no caldo da carne. Tem aqui também, ó, arroz fresquinho, gente, eu amo quando o arroz tá fresquinho assim. Tem aqui também o nosso angu, essa farinha aqui é uma farinha de milho. Quando eu coloco mais água, ele fica mais molinho, tá? Hoje ele saiu mais firme, eu sempre faço assim no olho. E tem aqui feijão que já estava pronto. Stop.
and make a change. I know we walk for days, losing hope, fading love. This night will be okay, waking up to another day. Esperando a chuva, só que ela não veio. Aí eu peguei, joguei aqui uma água nas plantas. Chegou a hora que eu tava mais aguardando do dia, hora de comer o meu tiramisu, que é uma sobremesa. Ai, deixa eu pegar aqui. É uma sobremesa italiana que eu preparei ontem e hoje faltou só finalizar, gente. Mas olha, aconteceu um negocinho diferente aqui, sabe? Parece que desceu o café. Vou mostrar pra vocês pertinho. Ó, só que não tá balançando não. Eu vou fazer aqui uma coisa, ó. Isso daqui, gente, é cacau em pó, que a gente joga assim, ó. Ah, eu vou acrescentar aqui, ó, uma colher de sopa. E olha que delicinha. Isso aqui é cacau em pó puro sem açúcar, tá bom? Que é o que pede ali na receita. Tá vendo, gente? Parece que desceu um pouquinho, ó. Lembra que a gente molhou o biscoito no café? Parece que desceu um pouquinho. Eu não notei se na receita que eu vi na internet isso aconteceu. E agora que são elas, ó. Meu Deus, peguei aqui um pedação. Ó. Vocês viram que dá tipo um caldinho do café? E agora eu vou experimentar, vou pegar aqui um pouquinho do biscoito, um pouquinho do creme, quero pegar também um pouquinho do cacau. É gostoso, só que não é uma sobremesa doce melada. Você lembra que é algo doce, né? Ela não é salgada, ela não é sem sabor, mas não é aquela coisa doce, sabe? É gostoso. E o gosto do café aqui é nítido, a gente consegue sentir o gosto do café. Senti mais o gosto do café do que o gosto do cacau, que é bem forte. Ainda mais esse cacau aqui, que é o 100%. Pessoal, gostei, tá bom? Fica aí de sugestão pra você poder fazer, né, aí na Páscoa, que já tá chegando. Ou então você guarda essa receitinha pra aquele dia bem especial, que eu já falei pra vocês que é todos os dias. E é isso. Vou encerrar o nosso vlog por aqui. Vou pedir você pra poder avaliar o vídeo, que é importante, né, pro nosso trabalho aqui na internet. E vai abrir uma caixinha onde eu vou deixar o último vlog, que é só você clicar assim na caixinha, que você já cai direto no vídeo onde eu ensinei você a fazer esse tiramisu, tá bom? Vou ficando por aqui, fiquem com Deus, beijo, até o próximo vídeo.